Hello guys, good afternoon, let's go start our story today. So firstly, I have one question for you. How's life going? Como que vai a vida de vocês? Como que vocês estão? E aí? Já coloquei o nome de todo mundo aqui na nossa lista de chamada. Vocês estão me ouvindo bem, né? Todo mundo tranquilo. Hoje a gente vai fazer uma coisa diferente, mas bem parecida com o que a gente tem feito. Mas hoje é uma dinâmica diferente aí que eu vou explicar a vocês. Todo mundo que já chegou, sejam todos muito bem-vindos. Isabela, que chegou agora, estou adicionando seu nome aqui. Coloquei o nome de todo mundo aí na nossa lista de chamada. No final da aula eu volto com o bloco de notas de novo. Se eu tiver esquecido o nome de alguém, vocês me lembram da mesma forma que estamos fazendo. Então vamos lá, vou tirar o nosso bloco aqui. Boa, Alisson, seja bem-vindo. Vou te adicionar aqui agora também. Isso aí, vou tirar aqui e daqui a pouco eu volto com ele de novo. Caso vocês cheguem atrasados, eu vou sempre adicionando, beleza? So, guys, today we'll be talk about reflexive pronouns, but it's so quickly, this part. The principal today is telling a history. So, I will start this history and you will continue about what you think that sequence about this history, okay? So I want you send this sequence for me in our sheet in English, okay? And I want you trying a little more your listen and your write. Hoje a gente vai fazer essa dinâmica aí. A gente vai fazer o seguinte. Nós vamos contar uma história juntos. E é claro que a gente vai ter aí, né, que fazer essa revisão nos reflexive pronouns, só pra gente sempre flexionar isso daí certinho. Vocês podem usar tudo que vocês já viram. Por exemplo, o wish que a gente viu da outra aula. Lembrando que o wish, sempre que a gente for falar de wish, a gente tem que direcionar pra pessoa. Por exemplo, I wish you here. I wish you were here. Eu gostaria que você estivesse aqui. Eu sempre tenho que fazer essa direção. Ah, eu quero usar do verbo to be, se for, né, no contexto, é claro. E aí, eu vou sempre começar, eu vou dar o start dessa história e vocês vão continuar ela. Vai ficar uma coisa bem louca a história no final, mas o objetivo é a gente completar essa história juntos, usando de forma certinha como que a gente pronuncia e tudo mais. Já estou adicionando aqui você, Lorena e Luane. Sejam muito bem-vindas. Sanches, eu gosto muito do seu segundo nome, Luane Sanches. Acho chique demais, viu? Então vamos lá, hein? Vamos começar aqui entendendo como que funciona esse reflexive pronouns. I have course everybody already see this reflexive pronouns, but we need to understand all of us about this, okay? So, Giovanna Gonçalves, welcome. I already did your name here in our call list. Let's go, guys. So, firstly, let's go understand about reflexive pronouns. A reflexive pronoun is usually used when the object of a sentence is the same as the subject, as you will see below. For example, I is equals myself. I know you already stayed in a self-service. This is você se servir. E essa ideia de reflexive pronouns é isso, é colocar que a pessoa faz a coisa sozinha. Por exemplo, myself, I always brushed my hair myself, ok? Yourself is pretty easy, ok? You turn yourself, he, himself, she, herself. Now, pay attention in this part, because when it's plural, we need to flexor this reflexive pronouns, because it's plural. For example, we,
is equals ourselves, yourselves, and themselves, ok? Então, o reflexive pronoun, gente, sempre vai ser nesse contexto. A pessoa faz aquilo ali sozinha. Igual meu exemplo, eu pentei o meu cabelo sozinha, eu mesma. O self-service é nesse sentido de você se servir. Uma selfie, ah, eu vou fazer uma selfie. É uma foto de você mesmo, você tá fazendo a sua própria foto. É esse o contexto do reflexive pronouns. Só a gente precisa levar em consideração sempre que aqui acaba que fica os possessive adjectives, né? Não sei se vocês se lembram, que o I vai virar my, your, him, her, our, yours, them. Só que quando for plural, a gente usa o VS, porque, né, terminou com F e antes veio uma consoante, então a gente já adiciona o VES. Nesse sentido de plural, ourselves. E quando for singular, né, igual lá, I, you, he, she, a gente usa o self normal. Por exemplo, myself, yourself, e assim vai. Pretty easy, né, gente? Bem facinho. Então, se a gente fosse falar nessa situação, tô lá cortando uma cebola e eu cortei. Eu me cortei sozinha. Então, eu não devo usar a expressão I cut me. I cut me not is so good, okay, guys? So, I need to use I cut myself because I cut my hand alone. So, I need to use a reflexive pronouns for talk about this thing. Everyone have some doubt about this? Can I continue our study today? This is pretty easy for we because we already see the possessive adjective. So, this is so easy. Entendi agora. Muito bom. Então, se vocês tiverem dúvidas, me mandem aí. Todo mundo entendeu por que que aparece esse selfie aqui, que não é de selfie, de vou fazer uma selfie aqui. É porque isso, esses reflexive pronouns que vão vir junto do possessive adjectives, eles vão dar a ideia de que a pessoa faz aquilo ali sozinha, beleza? É uma coisa que ele fez sozinho, que ela faz sozinho. Vai depender aí do que a gente quiser falar no caso. Muito bom, então vamos lá, vamos usar os nossos reflexive pronouns agora, beleza? Agora a gente vai começar a nossa história que eu acredito que ela vai ficar bem louca. O Victor, deixa eu ver, Victor, você chegou, já tinha chegado, né? Victor é o Victor Rodrigo, já tinha te adicionado, então tá bom. Sabrina Oliveira, vou te adicionar também, Sabrina, Ana Sabrina, porque eu não tinha te adicionado, seja muito bem-vinda. Paloma, eu também não tinha te adicionado, Paloma, olha que maravilha, vou te adicionar agora também. Então vamos lá, hein, vamos continuar então. Eu sempre vou dar um tempinho na história, porque é o seguinte, o áudio ele chega depois pra vocês. Então pode ser que fique um espaço vazio, porque nesse espaço eu quero que vocês completem a história. Eu vou começar a história e vocês vão soltar frases que é para completar ela. E eu tenho que ir adaptando o contexto dentro das frases que vocês mandarem para mim, beleza? Então, coloquem aí dentro do que a gente estiver falando. Vai ter apenas as imagens e a gente vai criando junto, beleza? Então, vamos lá, hein? Mas antes disso, vamos só ver se vocês ficaram afiados aí no nosso reflexive pronouns. And I have one question for you guys. What have you done for yourself? We need to do things for yourself. And this is so important about our good vibes, okay? I don't know exactly what I have done for myself. But I guess I'm buying more things for myself, okay? And this is so early in my life. So I have this question for you guys. What have you done for yourself? Whether for me, I'm waiting. What have you done for yourself? This do this is so important, okay? Because
We need to turn better our lives and do things for ourselves is so important. So answer me, what have you done for yourself? O que você tem feito para você mesmo? Seja de autoestima, seja de se presentear, seja de praticar um esporte que vai mudar a sua vida. Manda aí para mim, hein? Tô esperando. What have you done for yourself? And don't forget to use myself, okay? I have done for myself. Ta-na-na-na-na-na. E aí, gente, o que vocês têm feito para vocês mesmos? Usem, por favor, os reflexive pronouns, ok? Eu tenho que dar um tempinho por causa do áudio, que eu já tinha falado. Eu entro em desespero e começo. Think about it, guys. Think about it. It's so bad when a mom talk for me about never do things for herself. I guess this is so pretty hard in our society because we have a lot of people who don't have money, suffering for do things for yourself and for your kids. And I guess we need pay attention a little more about this society. And this is so real in Brazil. But anyone see this part about this society? This is so hard. I'm waiting, guys, your answer. What have you done for yourself? It's hard, I know, but I want you to try. E aí, gente, o que vocês têm feito para vocês mesmos? Yeah, Luane sent for us different foods for me. So, eu estou me colocando aqui na situação da Luana agora, hein? Vou fingir que é ela, se eu fosse responder. Eu usaria o reflexive pronouns dessa forma. I have done for myself different food, okay? And it doesn't necessary you do for me, because I have done for myself different foods. And finish your sentence. Oh my God, não consigo pensar em nada. Esse é o momento que você coloca na balança aí que você não tem feito muitas coisas pra você, Rainha Vermelha. Eu gosto dessa logo, gente, Rainha Vermelha. Eu me sinto no País das Maravilhas. Alice no País das Maravilhas. Eu sei que a Rainha Vermelha é a Lorena, tá? Pode ficar tranquila, Lorena. Beleza. Luane, muito bom a sua resposta. E é aquilo que eu te falei. Eu usaria com o reflexive pronouns I have done for myself different food, ok? I have done different food for me. Ou certo, seria assim. Eu vou te mandar no chat a forma que eu usaria, tá? Mas, assim, não fica muito comum. Né? Porque você tem feito para você mesma. Então, a gente tem que colocar esse reflexive pronouns, porque ele vai mostrar isso que você está fazendo para você mesma. Então, I have done for myself. Isso, foi isso que eu falei. Muito bom. Arrasou, hein? Na verdade, faltou isso mesmo, myself. E aí, no caso, a gente tira o for me. Lembrem dessa situação aqui. Could me, beleza? Não faz muito sentido, né? Então, a gente usa o reflexive pronouns para dar essa ideia aí de uma coisa que eu fiz sozinha, no caso, beleza? Arrasou, hein? Só uma resposta já tá bom. Mas agora eu quero que vocês participem mesmo na hora do texto, tá? Que é agora, porque senão a história não vai dar certo, hein? Eu vou ficar falando aqui sozinha. Então, vamos lá. I will introduce
Okay, this guy. And now, guys, we will start telling a history. So, this is Paul. Paul is very rich. He has a very successful emotional. Always with the most beautiful woman in very crowded parties. Despite all this, he was sad and frustrated. Never listened to other guy and very arrogant. American, 30 years old, pretty man, entitled of everything he lives. Last week, sitting alone in his office, heard a podcast that told about Kill the Cow. You know, guys, Kill the Cow. And that was all he needed for change him. So, now I want you to send for me in our shade one thing for complete this part about our history, ok? Agora eu quero que vocês mandem aí no chat uma frase, uma coisa que complete essa parte da nossa história. A gente introduziu aí quem que é que a gente vai falar. E aí, o que, que vocês sugerem para essa parte? Isabela, I had tidied up myself here. Yeah, so good. I have tidied up myself here. So good, Isabela. Thank you. E aí, gente? Dentro da nossa história agora, o que que vocês acham que melhor completa o que eu já introduzi lá, né, falando sobre esse cara aí? Se vocês quiserem, eu posso repetir, se for o caso, se vocês tiverem ficado um pouco perdidos. Sabrina, agora, a gente fez essa parte aí, né, das respostas, tudo bem. Aí as duas meninas responderam, porque eu queria, né, que vocês... eu queria ver se vocês estavam entendendo, na verdade, como que funcionava o Reflexive Pronouns. Por isso que eu pedi para vocês responderem aquela lá. Mas agora, eu vou repetir para vocês, né, a parte da nossa história, que a gente vai contar aqui juntos. E a questão é o seguinte, sempre que eu parar, né, de contar a história, eu quero que vocês completem a narrativa. Vocês podem criar, sei lá, um outro rumo para a história, tanto faz. Eu quero que vocês completem a narrativa dentro do que vocês têm entendido aí, né, da história, beleza? Eu vou repetir de novo, podem ficar calmos, só todo mundo repete. E vamos lá, hein? Vou começar de novo do início. Vou primeiro falar sobre quem é esse cara, tá? Eu vou falar um pouco da vida dele e eu quero que vocês completem quando eu parar. Beleza? Então, vamos lá, hein? Telling a history. This guy about the picture is Paul. Paul is very rich. He has a very successful multinational. Always with the most beautiful humans and very crowded parties. Despite all this, he was sad and frustrated, never listened to another guy, and very arrogant. Paul is American, 30 years old, pretty man, entitled of everything he lives. Last week, seated alone in his office, heard a podcast that told about Kill the Cow. I don't know if you remember, guy, Kill the Cow, we told about this in our last class, okay? It's about this I'm talking here. And that was all he needs to change your life, okay? Change himself your life. So, agora eu quero que vocês completem aí a história. Pode ser referente ao, né, à introdução dele. Podem dar uma característica dele, sei lá. Podem fazer aí o que vocês quiserem. E é agora que eu quero que vocês usem tudo que vocês já viram dentro do inglês. O Gabriel mandou. Ai, minha internet tinha dado uma tropicada aqui. Oh my God. Aí é pesado. O Paul... Slap
Paul slap in Pedro? Pedro? Oh my god, now we have another guy in our history. Paul slapping in Pedro. O que eu posso falar disso agora? Luana, meu Deus. No dia que eu tiver essa fluência, eu nunca mais falo português. As pessoas que lutem pra me entender. Luane do céu, a gente não pode ser assim, mulher. A gente tem que ser assim, humilde, né? Mas não pode dar asa à cobra, não, senão ela voa, hein? Ok, Victor. So, Paul is slap in Pedro. But Pedro is doesn't matter, guy. Pedro never try think about your life and think about change your life himself. So Paul, don't want to pretend no more about your life. Now it's time change your life. So thank you so much, Victor. Muito bom, hein? Ele adicionou um outro personagem aí. E eu dei uma agregada do tanto que eu consegui, hein? O Wanderson eu consegui entender só até a metade. No final eu me embolei, beleza. Gente, a facilidade que ela tem pra trocar do português para o inglês me fascina. Eu troco porque, às vezes, quando eu coloco contexto pra vocês, por exemplo, é a mesma coisa da gente estar falando de uma coisa solta. Ah, eu comecei a falar aqui do nada de cozinhar pra vocês. Mas quando eu coloco o contexto, como se a gente estivesse no ambiente, fica mais fácil de entender. Porque toda a carga de vocabulário que nós temos daquele ambiente vem na nossa mente. Eu troco muito do inglês para o português para tentar fazer vocês entrar, imaginar esse ambiente, esse cenário. Essa imagem que eu coloquei é exatamente para isso. Vendo a imagem, a gente já imagina um cara que está frustrado, que tem uma aparência bacana, ele está num ambiente legal, um lugar que parece ser, né, de assim, um aspecto mais rico, mas ele está frustrado, então ele precisa mudar a vida dele sozinho, dentro desse contexto que nós estamos narrando a nossa história aqui, tá? Eu tô lendo o comentário de todo mundo, mas vocês estão montando muito rápido. Eu não entendi a história, tipo, não entendi o que você disse, só na parte que ele é muito rico. Isso, então, só de ter entendido isso é muito bom. Ele é muito rico, tá? Ele sempre está nas melhores festas com as mulheres mais lindas. Ele tem tudo o que vocês imaginam, ele tem uma multinacional muito bem sucedida. Mas chegou um dia que ele esteve sentado sozinho lá no escritório dele. E ele viu que tudo que ele tem não significa nada. E ele precisa mudar a vida dele. O Victor introduziu um outro personagem, o Pedro. E eu falei que o Pedro é um amigo dele. Esse amigo dele é exatamente o que ele é agora. E esse amigo dele não pretende mudar ele mesmo, né, a sua vida. Mas o nosso personagem, Paul, ele tá sentindo essa necessidade agora, tá? Agora ficou mais fácil, né, gente? Entendi que ele é o Paul e que ele é um americano e tá frustrado com algo. Isso mesmo, Luane. Por enquanto vocês estão entendendo bem, gente. É pra completar com qualquer coisa. Isso, Isabela, mas tenta completar essa qualquer coisa dentro do contexto, que aí não fica tão difícil aqui pra mim introduzir a sua frase da história, beleza? Então, por enquanto, com a resposta que o Victor mandou, a gente já adicionou um segundo personagem aí que vai representar a mesma coisa que o nosso personagem, o Paul, está sendo agora. E nesse exato momento, o Paul ele está sentindo a necessidade de mudança, beleza? Ele vai mudar a partir do nosso próximo capítulo. Keep it cherry, ok? So, guys, Paul decided to think himself about all your actions. And in a alone travel around the road with less money possible. Yeah, less money possible. Everybody told he was crazy. Principal, your best friend, Pedro, okay? Pedro, I was trying to do Paul give up this travel, but Paul feel this is so important for he changed himself, her life. So, the second week of your journey,
For not knowing to save money, Paul spent all his money. And now is hard time, okay? Was hard but necessary to... E aí, gente? Completem pra mim a história. Vamos lá, hein? Vou colocar pra vocês um pouco dentro do... Não vou entregar tudo, porque eu quero que vocês pensem. Quero que vocês treinem o listening, ok? Paul has all the wealth that many would like to have. Let me think about it. Oh my gosh, how can I introduce this in our history? Okay. Paul has all the wealth that many would like to have, but Paul don't have polite and don't have any notion about how another guy do for survive, okay? He realized that money doesn't bring all he happens in the world, so it's hard to think to find, I'm so sorry, it's hard to find a new hub, oh my god, in credit, while find yourself in the world. So good, Karen, so good, okay? So, after this, Paul started your travel around the world, but he tried live with you less money, because now it doesn't matter in your life. So Paul started your travel around the world, and all the things turn hard when your money, when he spent all his money, okay? Night, day, morning, after, the days was passing, and he was... E aí, gente? Olha só, vou colocar o contexto para vocês, não se desesperem. A Luana, ela mandou, né, que o Paul, ele tem toda a riqueza que muitos gostariam, mas eu coloquei aí dentro do contexto que ela mandou, eu falei, né, mas ele não tinha educação social suficiente para ver, para entender que ele tinha toda essa riqueza. Ele não sabia como que ele poderia se posicionar tendo toda essa riqueza para poder usar, né, ela de uma maneira legal. Aí a Luane mandou que ele, né, ele decidiu realizar essa procura por um mundo novo, se descobrir, se entender melhor. Eu acredito que foi isso, né? Ele percebeu, ele teve esse gar, ele teve esse como é que a gente chama essa... Ele teve esse clique aí na mente dele, que eu esqueci como que a gente fala em português. Eu sei que é he got it, ele captou isso, ele captou. E ele percebeu que a felicidade do mundo, né, é mais difícil encontrar, né, nas coisas assim, só com dinheiro. Então ele precisava criar um novo hobby para encontrar esse mundo que seria para ele. Calma aí, mas o que a Luane tem a ver com a história, a vida dele? Não, é porque eu tô falando que a Luane mandou, na verdade, essa resposta aí. Porque vocês ficaram um pouco perdidos, então eu vou explicar um pouquinho em português. Aí ele foi lá e agora ele tá viajando, ele levou pouco dinheiro e o dinheiro dele acabou. As coisas se tornaram difíceis ao extremo e agora ele tá entendendo melhor como que as pessoas... conseguem fazer para poder viver nesses lugares tão difíceis. Então, passou noite, dia, manhã, tarde, os dias estão se passando e ele estava, né, no caso. Então, night, day, morning, after, the days was passing and he was. Now I want to continue the history. What do you think a person can control about all this situation, less money, a different country, a different place, everything so different about your real life. So, what do you think now is happening in Paul's life, guys? Send for me.
about all this situation. Os dias estão passando e agora ele está como? Ele estava, na verdade. No, Victor, don't die this our poll. We can't die now. We can't die now. Paul, Paul is so live. Oh my God. Gente, esse Victor, ele é um artista. In that time, he met someone who will help him change. Yeah. Paul, now, okay, guys. Now, Paul met someone will help about your change. Now, Paul already know all about the poor lives. It's so different, but we don't have money, but we have emotions. We have, we can see with another guy and do empathy. And now, this new friend, Paul, is helping here do this, okay? E aí, hein? Já deu um caminho. Muito bom, hein, Brenda? Muito, muito bom. Que isso? Ô, gente, o Victor, ele revoltou com o Paul e matou ele de uma vez, você viu? Que situação. Então, o Paul, ele encontrou uma nova pessoa aí que vai ajudar ele. E essa pessoa, né, vendo toda a frustração dele, Paul já tem a consciência, né, de que não ter dinheiro não é sinônimo de ser infeliz, porque nós temos emoção, nós temos felicidade em ajudar um ao outro e nós temos uma coisa que quase ninguém pratica, que é a empatia, ok? Empathy, empathy. Agora o Paul pratica isso e essa outra pessoa que entrou na história, que a Brenda nos sugeriu, essa pessoa está ajudando agora o Paul a se reerguer dentro desse novo ser que ele é nesse momento, beleza? Muito bom, hein, Brenda? Arrasou. Oh, meu Deus, mudei o trem tudo. So, he met amazing people about the help your new friend in places that money doesn't buy. Now, Paul know about empathy. Paul know about another guy. Paul know about the real lies about the world. Paul now is a different guy, okay? Paul change your life, but it's so important. Paul change your life himself, about your actions himself. He changed and understood what is to practice empathy, and now talk everything he can do himself. For example. Now, guys, usando os reflexive pronouns, tá? Dentro dessa finalidade da história, olha só, a Brenda mandou que ele conheceu uma outra pessoa, e nisso eu já emendei aí, falei que essa outra pessoa, né, por ele já ter mudado, essa outra pessoa agora ensinou ele a se reerguer dentro dessa nova visão de mundo que ele tem. Ele agora é uma pessoa muito melhor, muito mais feliz. Ele conheceu lugares diferentes, pessoas diferentes, coisas que o dinheiro não compra, ok? That money doesn't buy. É uma phrasal verbs aí, né? Porque fica um pouco estranho. E ele mudou, ele conseguiu se mudar sozinho, porque foi a partir dele, o desejo dele de mudar. Então, ele fez essa mudança sozinho. Agora, eu quero que vocês mandem para mim coisas que, dentro desse percurso, ele aprendeu a fazer sozinho. Coisas que só o desespero ensina as pessoas a fazer sozinho. Mandem aí para mim, hein? Lembrando que, para ele, nós usamos o himself. Himself. Send for me, for example. Now Paul can cook himself. Now Paul can cook himself. Now Paul can understand more himself. Because when you are alone with you can listen your heart. You can listen and understand all about your life. Quero que vocês mandem para mim, por exemplo, seguindo esses exemplos que eu usei aí.
Sim, ele estava rico e triste, então ele precisava se colocar nessa situação para ele entender que nem o dinheiro não vai fazer tudo na vida dele, que ele precisa criar pontes, né, para fazer um bom uso com esse dinheiro aí. E o pobre já acostumou a viver feliz com as vergas que tem. Isso, cara! Esse é o porém da história. Nem tudo é embasado em ter dinheiro. E agora eu quero que vocês mandem para mim o que que é a necessidade que ele passou nesse tempo, que ele, né, não quis usar o dinheiro dele, que ele, porque ele levou pouco dinheiro para essa viagem dele ao mundo, porque ele queria se conhecer. O que que ele aprendeu a fazer sozinho? Dentro de um contexto dessas pessoas que é mochileiro, que viaja sozinho, o que eles aprendem a fazer sozinhos? Mas eu quero que vocês usem os reflexive pronouns. For example, now, Paul can cook himself. Paul can cook himself. Now, Paul can do your help himself. Because now he understands you, he don't need just money for will be happy, okay? About this I want you to send for us, guys. É sobre isso que eu quero que vocês mandem aí no chat, hein? Tô esperando! Me? What else, Victor? Me? Tananana? No, guys, we can't be poor and bad. We younger guys, and we can change all about your life because we have safely. Paul, learning to make food. Ficaria como? Oh my God, eu achei que já era a resposta. Na verdade, você mandou aí, né, um contexto. Você quer saber como que você faz para adicionar o reflexive pronouns nesse contexto que você mandou, né? Por exemplo, Paul learning to make food himself. Himself, just ADD himself, okay, in front about the foods. Because everybody will understand you, you won't talk about do this food alone. Que o Paul, ele aprendeu a cozinhar sozinho, nesse contexto. Ele aprendeu a cozinhar para ele mesmo, ok? Então, fica com só o himself aí na frente, porque o him usamos para ele, e o self, que é para dar, né, a ideia de que ele mesmo faz para ele. Então, o Paul, ele aprendeu a cozinhar sozinho, ele aprendeu a fazer comida para ele mesmo. Eu acho que era isso, né, que você tinha dúvida. Vou adicionar aí. Paul learning to make food himself. So good. What else, guys? You think about live alone in a different place. What do you guess this Paul now do himself and before he doesn't know. Aprendeu a ser feliz. Muito bom, cara, você mandou uma muito, muito boa. Por exemplo, ele aprendeu a ser feliz sozinho, né, nesse contexto, usando o reflexive pronouns. A gente pega o verbo, né, de aprender, no caso, só que a gente flexiona ele e a gente coloca como speech learning to be happy himself, ok? Paul, speech learning to be happy himself. Ok? Eu vou mandar digitado para você, porque na pronúncia às vezes fica difícil. Himself. Muito bom, hein? Essa resposta ficou muito boa, Victor. Arrasou. Learning to be happy himself. Não era para ter ficado maiúsculo o himself. Foi mal, mas já era. Paul. No better broke and alone. Oh, Luana sent for us. Paul no better broke and alone. Oh, eu não imaginei que vocês iam colocar ele como falido, gente.
Olha só, eu acredito que o contexto que a Luane mandou pra gente era bem isso, que ele estando assim, sem dinheiro, né? Esse broke aí, um reservoir quebrado, o cara tá sozinho e sem dinheiro ele aprendeu a ser uma pessoa melhor. Better, ok? Com o ER aí no final para dar ideia de superlativo, né? Muito bom, arrasou. Brenda Cruz sent for us. He learned that not everything is bought with money. Yeah, and this is so important about all rich guys. Understand this, guys. Money can buy everything in the world, okay? Emotions principle. Pedro. Okay. So when Paul finished your visit about the world, when Paul learned all about your life, Paul returned for your multinational. And Pedro continues the same bad guy. Now, Paul need try change your best friend because all the peoples in the world can change for better. Tá bom pra você? Tá bom aí o que aconteceu com o Pedro? Ele morre no final. Não, gente, o Pedro ele vai ser o agora. Vocês entenderam o que eu falei, né? Porque agora, com a missão que ele aprendeu tudo lá de bom, ele volta e ele ajuda o Pedro. Porque bons amigos faz isso. Bons amigos reconhece, aprende, vê que o amigo precisa de uma ajuda, por mais arrogante que ele seja. Às vezes é bem difícil fazer isso, né? Mas o cara não tem nada a perder, então ele vai tentar ajudar o Pedro aí a ser uma pessoa melhor, com tudo que ele aprendeu. Não vamos matar as pessoas nas nossas histórias, gente. O Pedro pode ser uma pessoa muito legal. A gente precisa apenas mudar ele. Ou tentar ajudar ele a mudar, né? So, guys, thank you. What did you think about our history? O que que vocês acham aí da nossa história? O que que vocês acharam? Today our class was bad, was good. Everybody is saying low about die, Pedro. I don't think this is a good idea for do with Pedro. Okay, was nice. What else, guys? Someone have a question for do for me? I will answer you now. I'm here to help you. So guys, it's so good when you learn different words, you repeat along. Probably your mom or your father or your sister or brother, I don't know exactly who is sitting next to you, but probably this guy will guess you crazy, but it's not true, okay? We need to repeat what you think is good for you, ADD in our vocabulary. This is incredible for me. Always make more words for our vocabulary. Yeah, without die, please. Without die. Sem morte, tá, gente? Muito bom. Foi bem da hora. Ai, mano, eu não sabia que escrevia da hora assim. Eu consegui entender a maior parte. Só não consegui acrescentar nada. Tudo bem, Valdenilson. Não tem problema. Se você entendeu, já é um grande avanço. Muito bom, tá? The history was great because Paul was able to do things that some people can't do. Yeah, me too think like you, Brenda. So good. So good, guys. So now we have a pretty easy exercise about the reflexive pronouns. It's pretty easy, piece of cake. And I want you to do the picture about this, or if you want, I can send for our groups in the WhatsApp this picture about this exercise. And I want you to fill the blanks using the correctly reflexive pronouns. For example, Robert is a man,
So, I need use himself. Robert made this t-shirt himself, ok? Porque o Robert, ele fez essa blusa sozinho. Ele fez pra ele mesmo. Ele mesmo fez. Então, a gente vai usar o himself. Isso que eu quero que vocês façam nesse exercício aqui. Se vocês quiserem... Eita, foi mal, gente. Se vocês quiserem, eu posso mandar a fotinho pra vocês. Mas se for o caso, vocês podem tirar print aí também, tá? Vou enviar lá no nosso grupo do WhatsApp. Vai ter questões hoje? Chegou o grande momento, Luane. Mas é bem pouquinho, é só pra gente usar o nosso reflexive pronouns. Vocês não precisam assim... Ah, pior que se vocês não completar os negócios, copiar vai ficar sem sentido, né? Então, vamos fazer o exercício agora. Do this exercise. Every week I send the homework for you practice during the week, okay, guys? I want you to try do this. I know sometimes a little hard because we don't have a lot of time for do this exercise, but it's so important for we turn our English, turn our right. So let's go do this exercise. I'm here to help you. Thank you for all. Have a good weekend and see you next week, guys. Ok? Bye bye, honeys. Se vocês tiverem dúvidas, podem me mandar lá no WhatsApp, beleza? Alguém tem alguma dúvida? Quer que eu repita alguma coisa? Podemos finalizar a nossa live do dia. Oh my God! Maybe I forgot put here again our road call. If I forget someone, just send your name here. I will put your name in our road call. Okay, kisses also. Bye bye, honeys.